Salve galera, como é que vocês estão? Cangrubri um na área. No vídeo de hoje eu vou falar sobre algo que eu já devia ter falado há algum tempo, mas quem me segue já percebeu que o Equalizando acabou. Para quem não sabe, o Equalizando é o um podcast que eu gravava aqui em casa. Eu comecei esse projeto no dia 23 de janeiro de 2022. E quem diria que o vídeo que era gravado, né, os episódios que eram gravados lá em casa, na varanda, no celular e com uma lapela, com a qualidade ruim assim no começo, não que no final, Tenha sido profissional, né? Mas melhorou bastante. E que esse projeto ia alcançar 125 episódios, com mais de 160 convidados e mais de 187 horas de conteúdo. Então, antes de mais nada, queria agradecer a todos os convidados que disponibilizaram o seu tempo e compartilharam um pouco das suas histórias de vida. Foi uma oportunidade incrível. Mas fiquem tranquilos, porque o canal ele não vai ser deletado. Então, os conteúdos eles vão continuar no YouTube e no Spotify, né? Para a galera que está vindo aqui para a Austrália, para a galera que já mora aqui, é um podcast que, desde o início, o intuito foi ajudar vocês com, com essas histórias, inspirando o pessoal e compartilhando informação. Para vocês terem ideia, tem vários episódios sobre assuntos diferentes, não só da galera contando sobre a vida delas, né? compartilhando a história de vida, pessoas que abriram empresas aqui, pessoas que vieram com mais idade, enfim, tem vários episódios, mas também... Muita gente conseguiu migrar para a área de atuação, então fiz episódio com a galera da engenharia, a galera de TI, arquitetura, medicina. Então, para você que quer migrar para a sua área de atuação aqui, conseguir trabalhar na área, são episódios muito bacanas. Também episódios informativos, como, por exemplo, a estrutura política aqui da Austrália, alguns de debate sobre o preconceito aqui, né, sobre o racismo aqui na Austrália. Então, várias coisas vocês vão achar lá. Até também episódios com a galera que... Que trabalha em empregos de imigrantes aqui, né? Entre aspas. Então, o um pessoal que trabalha na laboragem, o um pessoal que trabalha com entrega, em restaurante. Então, você vai encontrar de tudo lá. É só usar a lupinha que você consegue achar um episódio que com certeza vai te ajudar bastante. Esse foi um projeto muito bacana que eu tive a oportunidade de conhecer pessoas incríveis e poder compartilhar um pouco da história delas com vocês, mas está chegando ao fim. Eu ainda não sei o que eu vou fazer com a conta do Instagram, né? Eu queria fazer uma extensão do Grupo Brasileiro de Sydney 2024, que é o grupo do Facebook que eu administro para a galera que mora aqui ou quer morar. Vou deixar o link na descrição também para vocês. Então, usar esse Instagram como uma forma de divulgar notícias, eventos e coisas que estão rolando aqui em Sydney, na Austrália. Mas, sinceramente, gente, eu não tenho tempo e muito menos dinheiro para investir nisso daí. Inclusive, esse é um dos motivos para o fim do podcast. Primeiro... A maior dificuldade do podcast era agendar essa disponibilidade, né, com a galera, então disponibilidade de convidado, minha disponibilidade, tinha que gravar aqui em casa, então pô, falar com o flatmate, meu, não sai do quarto, sei lá, evita fazer barulho. E esse tipo de coisa que também era um pouco incômodo para para dois lados, né? E quando eram mais de dois convidados, era mais difícil, mais de um convidado era mais difícil ainda. Então eu cheguei a gravar com duas, três pessoas, e quando era três era Aí era difícil mesmo. Porque eu tinha que criar um grupo no WhatsApp e ver a disponibilidade de um, disponibilidade de outro. E eu tinha que abrir mão do, do Uber, né? Para podia estar trabalhando. Então, para vocês terem ideia, teve episódio que nem foi, nem foi gravado por conta disso. E dificultava bastante. Fora isso, era um projeto que demandava um investimento de tempo e de dinheiro. né? Os equipamentos aqui, que eles foram melhorando ao, com o tempo do, do Equalizando. Também o tempo para gravar, que eu podia estar fazendo outras coisas, né? E fora o fórum editor, que editava todo o podcast, aí subia no YouTube, subia no Spotify, aí fazia corte para eu lançar no Instagram. Então, isso tinha um investimento, e apesar do, de ter alguns patrocinadores em alguns episódios, no final acabei tendo prejuízo para vocês terem ideia. Então eu resolvi mudar migrar esse podcast pro o Cast, para o meu carro, que tem mais a ver com o que eu estou fazendo agora. Porque é muito mais prático de eu buscar a pessoa na casa dela, dar um rolê com ela, eu não cobro gasolina, hein? E deixar ela ou em casa ou em algum outro lugar. E eu eu acho que a galera assiste mais, né? Porque primeiro porque tem a minha audiência do Canguru Uber, e segundo porque é mais curto, né? Inclusive eu queria agradecer o Luke o DJ que participou do Canguru Cash. porque ele me deu essa ideia um tempo atrás. No início eu fiquei pensando, cara, mas e a estrutura que o investimento que eu tive e tal e no final acabou fazendo sentido porque no podcast é muito mais simples eu tenho eu gravo com uma DJI né que é uma GoPro e é muito mais prático a estrutura é bem menor mas eu já, já quero ter mais câmeras para ter outros pontos de vista enfim estou pensando nisso mas com o tempo também acho que com equalizando que nem aconteceu com equalizando a estrutura vai melhorando mas a ideia é a mesma compartilhar a história das pessoas de uma forma descontraída onde a galera pode contar piada a galera pode falar sobre o que quiser a galera pode cantar tem o microfone no carro e o projeto vai continuar, só que de forma diferente. Fora que, como os episódios são mais curtos e a estrutura é mais simples, o tempo para edição ele é muito menor, então fica muito mais fácil para editar um podcast que tem de 30 a 45 minutos e uma câmera só do que um podcast que tinha uma hora e meia, duas, com três câmeras. Entendeu? Eu também quero fazer o cash com alguns convidados gringos, né? Porque tem muita gente que fala que aprende inglês comigo e também poder trazer conteúdo para diferente para a galera. Mas gente, o grande desafio que eu tenho hoje em dia é de monetizar meu conteúdo. O pessoal acha que eu tô rico por ter bastante seguidores no Instagram, no TikTok, mas eu não recebo nenhum centavo dessas plataformas. O Instagram começou a monetizar agora e eu, enfim, não recebi nada ainda. O TikTok, eu criei a conta aqui na Austrália, então a, o meu perfil ele não monetiza para vídeos acima de um minuto, de acordo com a visualização, que nem acontece no Brasil. E aí eu tenho feito um esforço para criar conteúdo para o YouTube. Eu não sei se vocês perceberam isso, né? Então agora estou postando, estou tentando postar duas vezes por semana, porque o YouTube é a plataforma que talvez seja mais fácil de monetizar. Mas enfim, não tenho expectativas de ficar rico nem nada. Mas pelo menos pagar o custo que eu tenho com o um editor e esse investimento também, né? Quando eu criei o canal do YouTube, achei que ia conseguir migrar a minha audiência do Instagram e do TikTok, né, o YouTube, mas a real é que eu não consegui nem um por cento e meio do que eu tenho nessas plataformas. No Instagram, por exemplo, eu tenho 271 mil seguidores, no TikTok 223 mil, meu YouTube atualmente está com 3.780 seguidores. Então é baixíssimo. Eu nem alcancei as métricas para começar a monetizar, porque eu não tenho 3 mil horas de vídeos assistidos ainda. Eu cheguei até uns patrocinadores do Equalizando, né, onde as empresas elas pagavam um valor fixo mensal para eu divulgar a marca delas. Durante os episódios semanais do podcast e nas minhas redes sociais, mas atualmente esses patrocínios acabaram. Antes de ir para o Brasil, eu entrei em contato com várias agências de influencers para ver como conseguir monetizar esse conteúdo, como conseguir parcerias e tudo mais, mas a grande maioria das agências nem respondeu as minhas mensagens, eu fiquei até um pouco impressionado, porque pessoas que trabalham, empresas que trabalham no digital não se deram nem o trabalho de responder as mensagens ou e-mails. E as empresas aqui na Austrália também não demonstraram nenhum interesse. De vez em quando eu recebo algumas propostas de parceria, mas a grande maioria de perguntas não são interessantes para mim, considerando todo o investimento de tempo e dinheiro que eu tenho para criar o meu conteúdo. Atualmente o meu conteúdo semanal consiste em dois vídeos para o YouTube, um deles é o Canguru Cast. o segundo é um vídeo como esse que eu falo sobre algum tema, a vida na Austrália, qualquer outro tipo de coisa. Né? Desse vídeo eu tiro dois cortes que eu posto no Instagram, no TikTok e no Facebook. E o vídeo completo no YouTube. Para os outros dias da semana eu tento postar cortes das minhas caronas, curiosidades sobre a Austrália, alguma collab que eu fiz, algum vídeo que eu tenho ideia, né? Mas eu confesso que ultimamente eu tenho perdido alguns dias justamente por conta da falta de tempo e dinheiro. Para esses vídeos de corte que vocês veem, que impulsionaram as minhas contas no Instagram e no TikTok, o trabalho é o seguinte: eu dirijo, acontece alguma coisa legal, eu pego Peço autorização da pessoa, pego o cartão de memória da dashcam do carro, coloco no computador, e aí eu tenho que achar o arquivo, né? Porque a câmera ela, ela filma sem parar, só que os vídeos eles são divididos em 10 minutos. E aí eu tenho que achar o arquivo, pego esses 10 minutos, eu reduzo ele para a parte que eu quero, e aí eu tenho que transcrever o que foi falado. Então, dos 10 minutos eu pego um minuto lá, faço a transcrição, porque a captação de áudio da câmera do carro ela não é muito boa. Então, toda vez que eu tento fazer a transcrição automática no CapCut ou no Premiere, ela vem muito errada. Então eu tenho que fazer a transcrição em inglês e em português, porque meu editor não fala inglês. Então eu pego um arquivo de Word, mando para ele e falo assim: ó, oh, esse daqui é um vídeo. Para vocês terem uma ideia, um corte de um minuto me demanda até 30 minutos de trabalho. Fora que o editor faz e depois me devolve editado. Às vezes a gente tem retrabalho, muda isso, muda aquilo. Então imagina fazer um podcast de 30 minutos, 40 minutos com um gringo. Quanto de trabalho isso não ia demandar? Porque eu sempre coloco legenda dupla, porque a galera fala assim, pô, eu aprendo inglês com seus vídeos, mesmo eu não falando inglês perfeito, eu acho legal isso, porque a galera sabe como é. Começa a entender como é a interação que eu tenho com a galera aqui, com os passageiros. Então ficaria muito mais difícil fazer vídeos mais longos. Eu até tinha ideia de fazer é, vídeos no YouTube com a carona completa da galera, Pô, a galera entrando no carro, tocando toda a ideia do que um videozinho só de um minuto, um minuto e meio, para vocês. Perceberem como é que é essa interação toda que eu tenho com o passageiro desde o momento da chegada até a saída. Mas aí esbarra nesse problema que eu acabei de falar. Conforme o canguru foi crescendo no Instagram e no TikTok, eu comecei a investir em editores para fazer uma edição de mais qualidade para vocês, uma parada mais legal. Até porque quando eu editava, eu gastava mais tempo e não ficava legal. A minha ideia era trazer algo mais atrativo e também, com o tempo, depender cada vez menos do Uber. Né? Hoje eu estou chegando a quase dois anos produzindo conteúdo para o canguru Uber. E eu fico me perguntando se esse investimento de tempo e dinheiro vale a pena para ter o prejuízo que eu tenho. Eu me questiono se não valeria mais a pena investir esse tempo para fazer outras coisas, até mesmo trabalhar de Uber, que pelo menos eu receberia um retorno do aplicativo, mesmo que ruim. Se não me entendo errado, eu gosto de produzir os vídeos, ainda mais quando eu faço collab. Eu tenho muita ideia de vídeo para gravar, uma lista sem fim de vídeos, mas essa não é minha prioridade de hoje, justamente pela falta de retorno que eu tenho, né? Porque seguidor e like não pagam as minhas contas. Eu quero deixar claro que assim como equalizando ele acabou, o canguruber não é para sempre. Então eu posso decidir mudar o foco do meu canal, mudar um pouco do meu conteúdo. Não sei se vocês separaram, mas eu já estou fazendo isso, trazendo um pouco de informação sobre a Austrália, minha vida aqui, o quanto eu ganho, esse tipo de coisa. Ou se não tiver mais, além da pena para mim também parar de gravar. Então é isso, gente. Eu queria agradecer a todo mundo que apoia o meu trabalho, que me segue. Pedi para vocês deixarem um like no vídeo. Também um comentário o que vocês acharam, se vocês têm algum feedback do meu conteúdo, se vocês querem ver outras coisas. E até a próxima, gente. Valeu, tamo junto.